Olá, pessoal de Vinhos e Prazeres. Depois de andar pela Serra Catarinense, desci pela estrada do Rio do Rastro, que é um espetáculo, e cheguei em Uruçanga para visitar a vinícola Casa del Nono. Lá também tive uma recepção calorosa. Visitamos a vinícola e provamos. Eles são especializados na uva Goethe, e acho que é um dos poucos do Brasil. E produzem vinhos muito interessantes. Quem gostar do vídeo, curta e siga o canal, que será informado cada vez que tiver um vídeo novo. Muito obrigado, até logo. Essa daí é o portfólio teu. Esse é o nosso portfólio hoje, né? Então a gente vai desde a. Nosso forte é Goethe, né? É. Mas hoje a gente. Na realidade, desde 75 a gente produz tintos também. Na época produzia Cabernet Franc. Ah, é? Daí, Agora o que que é? hoje é Cabernet Sauvignon, Merlot, Marcellin, Alicante Boucher. Mas ainda a menina dos olhos é o Goethe. Então a gente está com espumante Natur, Brut, Brut Rosé e Demi-Sec, tudo Goethe. Só o Brut Rosé que vai 15% de Cabernet Sauvignon dentro. Tem uma brusca Também. também. Esse de baixo também é esse Golden, né? Esse é nosso, é. Ele é fermentado com uma levedura alemã. E daí a Mas da gente usa Goethe, todo. né? É, mas daí a gente usa todo um estilo que vai se assemelhar muito ao Vale do Mosel. Sei. Então daí foi feito toda a roupagem para E esses remeter. três, o que que são? Esse é a linha Noble, que é a nossa linha reserva. Aqui a gente Ah, quis. tem Goethe, Merlot, Cabernet Isso, Franc, é. Aqui a gente quis demonstrar que para nossa família vinha uma obra de arte. Então, por isso essas três pinceladas aqui. Ah, Cada legal. pincelada é uma geração. Meu avô, meu pai e eu. E cada vinho foi feito por uma geração. Esse foi feito pelo meu avô. O Merlot foi feito por mim. É, desculpa, o Merlot foi feito pelo pai e o Goethe foi feito por mim. Então, são as três gerações de amor ao vinho aí representadas, né? Legal. E esse daqui, azul, azul? O Azzurro é uma Azul. linha de vinhos mais jovens, mais. Sabe aquele vinho para você tomar bom custo-benefício? Ah, eu Sei. quero chegar em casa, eu quero tomar Piscina. um vinho bom, com qualidade, mas não quero ficar decifrando vinho e tal. Sei. Abre uma garrafa de Azzurro. É a garrafa que eu tenho durante a semana na minha casa, Ah, né? legal. Eu abro, fico tranquilo, como um sanduíche, faço uma brusqueta, Ah, tem faço. lata também? A lata foi a primeira lata de Santa Catarina, que é o Bottiglia Rosato, nosso campeão de vendas na festa do vinho, na lata carbonatado. Daí é um frisante de Bottiglia Rosato. E tem a grapa também. E a grapa, que é a. Essa é a. O pai é fanático nessa. Ah, é? Tem quantos graus? 40. Essas foram três viagens para a Itália do meu avô e do meu pai para aprender a fazer a verdadeira grapa artesanal italiana. E vocês que É, fazem? nós que fazemos. Tem destilaria aqui então? A gente tem um alambique desmontável todo em cobre e daí Legal. faz. E aqui a. Esse aqui é a nossa última, nossos últimos lançamentos, que é a linha Damiens. A linha Damiens é uma linha de microlotes hoje, que a gente faz até 500 garrafas só de um determinado tipo de vinho. Então a gente acaba fazendo experiências, essas experiências dão certo e a gente coloca no mercado, até para testar mercado. E aí, porque antigamente era assim: a gente fazia experiência, dava certo, quem se beneficiava era a família. Mas por que nossos amigos, nossos clientes não podem tomar também, né? Eu adoro Alicante e Marcellin. Daí o Marcellin a gente fez uma brincadeira, que é o Marcellin com Carvalho e sem Carvalho. Então as pessoas compram as duas garrafas e vê como o carvalho transforma o vinho. O que é uma domesticata? Porque a Alicante é uma uva muito ácida, muito difícil, muito tanino. E para domar ela, a gente precisou de 13 meses na barrica de carvalho. Então a gente conseguiu arredondar esse vinho que é tão ríspido, né? Esse presente. O Privilégio, ele é um vinho que a gente faz com uvas de São Joaquim, é um Cabernet Sauvignon. É um vinho que a gente coloca no mercado com bastante tempo, assim, de idade, né? Esse 2013 está esgotado, a gente vai lançar a safra 2015 daqui um mês. Então, veja que são 9 anos, né? Você não tem Cabernet Sauvignon aqui plantado. A Cabernet é esse aqui, é de Uruçanga. Então, aqui, esse é.
vinhedos terceirizados da Serra Gaúcha, esse vinhedo de Uruçanga, com um cortezinho de vinhedo de São Joaquim, em torno de 20%, e aqui é 100% vinhedo de São Joaquim, que é o vinhedo que a gente tem em sociedade lá em cima, desde 2000. Vai acrescentar alguma coisa, fazer um daqui com São Joaquim? Não, a gente só quis pegar um pouco da cor de São Joaquim, que é mais intensa. E São Joaquim dá um toque de especiarias. A uva de Uruçanga é um toque mais fruta, porque aqui no verão é muito quente. São Joaquim tem os toques de especiarias por ser mais frio lá. Então a gente achou esse blend bem legal, né? E aqui tem mais álcool do que lá, né? Com calor aí, geralmente ele gera... É, não, fica em torno de 12 aqui, mais ou menos. Uma boa maturação. Mas a maturação é excelente, assim, a gente consegue colher uma boa Cabernet Sauvignon aqui. E na Serra eles dizem que é difícil, né? Que a produção é baixa aqui. É, a serra é tudo difícil. Produção baixa, muita pedra no solo. A Cabernet Sauvignon é uma videira de ciclo longo. É, então, pode pegar chuva. É, não, pegar o inverno, começo do inverno. E daí, começo do inverno tem menos insolação, a videira já começa a perder folha. Daí, perdeu a folha, você não tem boa maturação. Então, tem que ter um cuidado muito grande, que só o saber fazer, né, de anos de experiência vai acontecer. Mas de manter essa folha no vinhedo até o máximo possível para ter uma maturação certa. Dá trabalho. Eu estava falando ontem com os clientes. As pessoas, às vezes, só vê o romantismo final do vinho, né? Daí a gente estava falando de chuva na safra. Assim, chuva na safra. Eu perco uva, o trator atola, o caminhão atola. Puxa. É assim, graças a Deus, o nosso vinhedo aqui, o meu avô escolheu uma área que não pega granizo. Então, em 50 anos que a vinícola tem, pegou granizo uma vez só. Mas o legal do vinho é isso, é essa história na garrafa, né? A minha próxima ideia é começar a fazer blends de tintas. Então, eu estou plantando algumas variedades bem diferentes em Uruçanga, para começar a fazer brincadeira mesmo. Tem que área plantada? Hoje 10 hectares aqui. Mas a grande parte guete já começou a faltar. Então a gente começou a renovar vinhedo. Claro que a gente sempre vai ter o vinhedo de vinhas velhas, né? Que é um vinhedo super equilibrado e tal. Mas... Vinhas velhas só de guete? Só de guete. Tá. São vinhas com 50 anos as nossas, né? Mas Uruçanga tem pés de guete de 100 anos, 100 e poucos anos. Nossa, sim. É uma latada bem aberta. A Goethe se adaptou melhor em latada. A Ipagre faz os testes aqui em Uruçanga, fizeram os testes de espaldeira e latada. Diferença de grau de açúcar dá pouquíssimo. A gente tem muita insolação em Uruçanga. E a latada ela consegue proteger os cachos. Como a Goethe tem uma casca muito fina, se ela pega muito sol, ela vai embora. Ela murcha tudo e vai embora no vinhedo. É incrível isso. E tanto é que aqui na frente a gente tem espaldeira e a gente presencia bastante isso. A gente fez esse nosso jardim espaldeira até para fazer testes também. E daí lá em cima, as novas plantações que a gente está fazendo está sendo tudo latado em aberto também para proteção do cacho. Conhecimento. De mais de 130 anos, né? É que a minha família ela tem tradição desde 1878 na elaboração de vinhos, né? Meus tataravós já vinificavam. Então, vem desde lá a gente vem vinificando. Isso, era uma casa dos meus tataravós, ela era na beira do rio, bem na praça ali. Mas eles plantavam videira, café e tal, para subsistência mesmo. Então, fazia o vinho naqueles garrafões. Eu tenho até os garrafões originais até hoje lá embaixo. Então tem esses garrafões e ficava durante o ano, né? Tirava na mangueirinha e ia. Mas a gente vai conhecer lá. Vamos descer? Os caminhões param aqui. Daí toda a nossa colheita... Hoje a gente tem vinhedos próprios, são dois. Vinhedo de Uruçanga e vinhedo de São Joaquim, que é uma sociedade, como eu havia te falado. E vinhedos terceirizados que trabalham há mais de 20 anos conosco. Em todos esses vinhedos, a colheita é manual e seletiva, tudo alocado em caixas de 18 quilos.
Os vinhedos que são mais afastados, a uva é transportada durante a noite para reduzir a oxidação. E as guetes, a guete é quilômetro zero. É recolher no caminhão, vem para cá e já esmaga. Porque ela começa uma oxidação muito forte. Os caminhões chegam aqui, daí, com tudo isso, a gente não dorme direito durante a safra. Então, essa máquina, ela retira o engaço central, né? Debulha a uva e esmaga os grãos aqui embaixo. E a gate, a gente faz esse mesmo processo de vinificação, que seria um processo de uva tinta. Porque a gate, ela é fermentada de 12 a 72 horas com a casca. Então, a gente faz o escorrimento com a casca, depois faz o escorrimento só do líquido. Diferente das brancas, né? Que separa tudo. Geralmente é uma prensa, já separa o líquido da casca, né? A gate, como o Urusanga elabora a gate há mais de 100 anos, notou-se que é melhor fazer assim. Fazer esse processo, É, até para tirar parte enzimática, polifenóis e tudo mais, é melhor fazer com a casca. Então a gate é uma uva das brancas que tem mais, o vinho tem mais resveratrol e tudo mais por esse aqui você contato só com a passa casca. a gueta, eu passa todas. Faz tudo. Só que daí, dependendo do estilo de uva que a gente está passando, isso aqui vai ser regulado para não espremer a semente. Porque se eu espremer a semente, vai dar amargor. E daqui vai descer para esses 10 primeiros tanques, que são os tanques que a gente vai controlar sempre a temperatura. Então a gente alia muito técnicas antigas com técnicas modernas. Técnicas antigas, como vocês podem notar, a grande parte dos nossos tanques são de tijolo maciço Ah, eu achei que era ou concreto. concreto. Concreto é esses redondos do meio. E todos os quadrados aqui são tijolo maciço. Lá o fundo fica bem aparente, Bertoni. Com epóxi dentro. Com epóxi dentro. Por que que o meu avô escolheu esse tipo? A gente tem tanques de inox também e tal, mas por que que o meu avô escolheu esse estilo de tanque? Porque Urusanga vai de menos 4 no inverno a 40 Sério? positivo no verão. E às Nossa. vezes no mesmo dia vai variar 20 graus Celsius. Se eu pensar em aço inox, vai dar choque térmico, né? Vai muito rápido, vai transferir. E isso desestabiliza meu vinho. Dentro de um tanque nosso, a temperatura fica variando de 14 a 19 graus Celsius. Sem eu ter choques térmicos. Então, para elevar a temperatura de 14 a 19 ou para descer, vai levar uma semana, mais ou menos. Então, vem bem E tem devagar. controle de temperatura, tá? Não, hoje a gente faz controle manual, mas o meu pai já mediu 2 anos seguidos. Refrigera o tanque. Assim, tá vendo aquela Naquela espiral de aquele aço inox? sei, A gente insere põe dentro lá do tanque para dentro. fazer a refrigeração. E aqueles, os tanques de inox lá são refrigerados também para fazer estabilização tartárica, né? E também é usado para fermentação e estabilização tartárica. Mas grande parte da fermentação acontece aqui com as espirais. Então, técnica antiga, esse tipo de tijolo concreto, técnicas modernas, controle de temperatura. E hoje, quando se fala em vinho, a gente fala em biotecnologia, né? Enzimas que vão trabalhar para a gente bem, levedura. Então, a gente usa as melhores do mundo hoje. Tem que É, ser, né? daí a Então gente. depende de qualidade. Exato, então a gente usa muita coisa europeia e daí a gente começou um teste com a levedura nativa da uva guete. A Embrapa Uvivinho, depois de 8 anos, conseguiu isolar a levedura nativa da uva guete. E a gente faz Fez a um vinho própria com essa levedura da levedura. uva. Fica muito Legal. legal. É, eu estudei na Itália em 2008, 2007, San 2008. Michele, né? Não, eu fiz Verona. E daí. Ah, era isso que era o negócio de ponta lá, né? E chegou pra gente aqui também. Era a própria levedura da uva sendo fermentada, porque daí é a expressão máxima de um terroir, né? É, e essa técnica foi trazida por consultores franceses e italianos que vieram para cá no começo do século passado, retrasado na realidade, né? E vinificava numa região muito parecida, ali mais mediterrânea, tal, de clima parecido com o nosso, então acabou que as vinícolas aqui da nossa região adotaram esse tipo de tanque. E aquela cidade irmã daqui, fica em que Chama região? Longarone, fica no Vêneto, Ah, é no Vêneto. bem nas montanhas. É uma cidade que fica entre Veneza e Cortina Nota que d'Ampezzo, que aqui embaixo já é mais fresquinho, né? O meu avô, ele construiu a vinícola encrustada no morro mesmo. Então, lá onde a gente estava é o nível do solo. Aqui a gente já está no primeiro andar abaixo, vamos dizer Sei. assim, para aproveitar esse frescor que vem da terra, né? Então, aqui embaixo é sempre É mais fresquinho. fresco, né? Naturalmente. É, além dos tanques se proteger do vinho, ainda tem esse frescor que vem do morro, né? E então, aqui vai fermentar, né? A guete, principalmente, vai fermentar
12, 72 horas, dependendo do vinho que a gente está fazendo, ele é retirado e passa para os outros tanques aqui. E os tintos a gente vai fermentar em torno de 15 dias com a casca mesmo, para retirar cor e potência e tudo mais. Passou para os outros tanques, começa o processo de envelhecimento. Hoje a nossa capacidade de estocagem é de 360 mil litros e a nossa produção anual é de em torno de 100 mil litros. O último ano foi um pouquinho menos por causa das chuvas e tal, né? Mas a Gate é uma uva um pouco diferente, porque ela não tem meio termo. Você ou tem uma uva que vai entrar de qualidade, ou essa uva vai, como a casca é muito fina, pegou água, ela já abre e vai ser descartada no vinhedo mesmo, né? Então, os vinhos dessa safra ficaram com muita qualidade também, apesar de menos Sobrou. uva, mas a gente tem uma qualidade. É, durante todo o período de envelhecimento, a gente faz teste químico, biológico, organoléptico, para ver se o vinho tá evoluindo no padrão que a gente quer. O vinho evoluiu no padrão que a gente quer, a gente vai liberar para engarrafamento, daí vai para aqueles tanquezinhos menores, a gente fraciona para poder engarrafar, porque a nossa capacidade de engarrafamento é de 3 mil garrafas dia, né? Então, às vezes, não dá para engarrafar tudo num dia só, fica fracionado para o tanque sempre ficar cheio. E aqui a gente tem vinhos, os guetes mais jovens vão envelhecer em torno de 6 meses apenas, que a gente quer bem frescor, tudo. Guetes com um pouco mais de corpo, naquela linha nobre que a gente falou lá em cima, já é um guete que acaba envelhecendo um pouco mais, tem uma breve passagem por barrica também. E daí a gente chega nos tintos até quase 9 anos. E a maior produção é de Goethe ainda. É, hoje a gente produz em torno de 65% a 70% de vinho branco em cima da Goethe, e daí o restante é de vinhos tintos em quatro uvas diferentes. A gente já começou focado em tintos e brancos. Aí meu avô escolheu o Cabernet Franc para ser o tinto e o Goethe para ser o É, branco. como eu falei, Eu adoro. Marcelin é uma uva que eu me apaixonei. Eu acho que se adapta super bem ao Brasil. Então, foi uma uva que eu quis trabalhar. A Alicante Boucher eu sempre gostei. Acho que também ela é um gosto. pataço. Em Portugal Mas eu adoro cordeiro, né? Carne de é uma cordeiro. delícia, E daí, para mim, não tem como Alicante para harmonizar com o cordeiro. Então, como a nossa escola, tanto a do meu pai quanto a minha, é uma escola europeia de enologia. O europeu sempre o vinho está à mesa, né? é um Então hábito. a gente pensa, ah, vou fazer um vinho novo. Tá, mas eu vou harmonizar com o quê? Né? Então já é pensado desde o começo da produção desse vinho. Aqui a gente tem um pouquinho de barrica, tem mais lá. São poucas as barricas que a gente usa, porque meu pai fala que ele não gosta de barrica. Ele fala que o vinho está virando vinho Coca-Cola, tá tudo muito Tudo parecido. igual, né? Então as barricas que a gente tem hoje são barricas ou para passar 100% de um vinho que tem uma maior potência, mas assim, sempre o nosso vinho vai destacar primeiro o terroir, a primeira fruta. A madeira vem só para dar uma microoxigenação, um pouco de tanino. Então, boa parte dos nossos vinhos passa uma parte da totalidade dele em barrica. E daí depois a gente faz o blend. Alguns brancos passam 100% em barrica, mas um período de 2 meses, é coisa bem pouca mesmo. É, Essa câmara é só de finalização. Já, esses já estão tudo certo. É que o meu pessoal tá no vinhedo essa semana. Daí agora a gente fica vinhedo vinícola. Então a gente já produziu muita coisa para esse ano, já está pronto. Agora a gente vai focar em vinhedo, porque começou roçada agora, depois poda, Então amarração. já Daí entra, vai bastante. E parece que 10 hectares não é nada, mas dá um trabalhão. Aqui, né? Então aqui a gente produz o método Champenoise mesmo. A gente faz um Nature com 36 meses de autólise. O Brut Goethe também faz 12 meses de autólise. E o Brut Rosé, 12 meses de autólise. Aqui é a nossa adega mesmo. Aqui a gente está segundo subsolo. Aqui a gente recebe grupos maiores, né? Grupos de até 50 pessoas a gente consegue receber. É onde ficam envelhecendo os vinhos de guarda nosso, né?
A gente tem um ar-condicionado aqui só para proteger os vinhos. É bem fresquinho. Não, essa mais temperatura ainda é natural. Só que quando a gente coloca 50 pessoas aqui, começa a elevar essa temperatura. Então, para proteger os nossos vinhos, a gente liga o ar para descer, né? Aqui em volta é terra. Tudo terra. O solo está lá em cima, vai tem uma luminosidade lá que daí é o nível do solo, sente? Não sei se vai dar para... Ah, vai dar para ver aqui, ó. Aqui são equipamentos originais, né, que foram usados aqui na nossa região. Esses eram meus bisavós, os pais do fundador, né, do meu avô. Eles eram italianos. Ele veio na barriga dos meus tataravós. Como a nossa família é bem antiga, foi a primeira imigração. Então, é de 1878 que eles vieram. E aqui, ó, não está muito organizado, mas aqui são os meus bebês. Aqui é um pouco da história da vinícola. São vinhos que a gente vai guardando ao longo do tempo. Eu tenho que organizar melhor toda essa parte, mas a primeira garrafa que a gente fez, a gente tem em 78. Esse é um Cabernet Franc 78. Então, faz um ano e pouco, eu abri uma garrafa e o vinho ainda estava vivo. Bem gostoso, na realidade. E, claro, aromas, muito aroma terciário, né? Tava muito aroma de nozes e tal. Fruta seca mesmo, mas muito gostoso. Esses são originais da adega do meu bisavô. Né? Essas cubas aqui, tanto essa quanto essa, são de 1896. Pisava, né? Pisava. Eram árvores, né? Eles cortavam árvores, cavavam, jogavam uva dentro e pisava. Daí, conforme foram chegando as ferramentas para esses italianos, porque quando eles chegaram aqui, eles queriam fazer vinho, claro, e não tinham ferramenta. Não tinha vinho. Fazia assim. Depois que começou a chegar as ferramentas, eles fizeram os primeiros maquinários, né? Como esse, a prensa, né? Era toda de madeira. Sempre de madeira. E depois ia para esses garrafões de vidro. É engraçado. Sabe o que vinha nesses garrafões? Vinha ácido sulfúrico da Alemanha. Nos navios, eles pegavam e aproveitavam para vinho, né?